meus amigos, minhas amigas, mais uma vez aqui no canal Delícias da Céu, uma receita maravilhosa para vocês. Hoje nós vamos fazer o nosso bolo de limão, aquele bolo gostoso para a gente tomar com café, fazer aquele lanche, receber nossas visitas, não é mesmo? Vamos lá? Muito fácil esse bolo, olha, 2 ovos. Agora nós vamos bater os ovos. Vamos colocar 1/2 xícara de óleo. Continua batendo aqui, gente. Vai batendo. Vamos colocar 1,5 xícaras de açúcar. Vamos colocar 50 ml de suco de limão. Vamos colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Vai misturando bem, tá, gente? Gente, vocês estão gostando da receita? Muito boa essa receita, né? Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva aí no nosso canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, ativa o sininho para receber sempre as nossas receitas, né, gente? Olha aqui, ó. Agora eu vou colocar 1 colher de fermento. Dá uma mexidinha. E a raspa de um limão, tá? Gente, toma cuidado para raspar só a parte verdinha mesmo. Porque se vocês colocarem a parte branca, vai amargar, tá? Olha, eu untei com margarina e polvilhei com farinha de trigo. Vocês podem fazer em outro tipo de forma também, se vocês quiserem, tá, gente? Olha como tá, gente, olha. Olha essa massa. Tá vendo? Isso aqui é uma delícia. Agora ele vai ao forno, gente, ó, por mais ou menos 30 minutos, mas vocês acompanhem e fio o palitinho pra ver se tá seco, tá? Bom, gente, olha aqui, ó, olha que lindo que ficou o nosso bolo, tá vendo? Agora, gente, eu vou ensinar vocês a fazerem uma calda. Nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar 1 xícara de açúcar e vamos espremendo o limão assim, ó.
Vai espremendo assim, devagar. E vai misturando. Ó. Vai virar uma pastinha. Pode ser, gente, açúcar de confeiteiro, se você tiver em casa. Pode ser açúcar de confeiteiro, mas eu não tenho açúcar de confeiteiro. Então, eu tô fazendo com açúcar comum, tá? Ó, aí agora eu vou botar no fogo. Só pra dar uma derretidinha. Rapidinho. Olha só, gente, ó. Foi só pra dar uma derretidinha, entendeu? Aí agora nós vamos jogar em cima do nosso bolo. Essa caldinha maravilhosa. E vamos colocar, ó, raspinhas de limão. Aqui tem a raspinha de um limão, tá, gente? Olha que bolo, gente, maravilhoso. Maravilhoso esse bolo. Gostou do nosso bolo de limão maravilhoso? Você pode comentar aí nos comentários. Se não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Deixa o like, like, like. Compartilha aí com os amigos, bastante com os amigos. Ativa o sininho para não perder nenhuma das nossas receitas. E nós estaremos de volta com outras delícias para vocês. Beijo, meus amigos!